Tempo para a equipe do São Lourenço respirar. Olha, tentou, bateu. Sérgio pitou. Gol! Júlio! Do Joaçaba! Faltando 15 minutos, 48 segundos para acabar o primeiro tempo. O primeiro chute do Heitor. Defendeu o Sérgio. Ninguém veio na cobertura. Ele coloca para o fundo da rede. 1 para o Joaçaba Júlio. 0 para a equipe do São Lourenço. Partiu para a bola, Renatinho passou, ficou um homem na barreira. Agora vai com a perna direita, rolou, preparou, voltou novamente. Que isso, Teixeira de perna esquerda, bateu! Gol! Do São Lourenço Teixeira! Empata o jogo, faltando 6 minutos e 4 para acabar o primeiro tempo. Reveja, ele pega um chute. Opa! Furou, voltou para a perna esquerda. E quem fez foi o Renatinho. Coloca para o fundo da rede, corrigindo, passando a informação. Agora já com a certa bagagem e experiência também de disputar uma Liga Nacional. Olha, chegou o Joey, bateu, golaço! Joey, faltando 12 minutos, 4 segundos para acabar o jogo. Olha só que petardo, que raquetada, que bomba! Esse foi um míssil profundo da rede. Godoy, goleiro linha, tentou, bateu! Gol! Do São Lourenço Lolato! Ele faz uma homenagem, faltando 29 segundos para acabar a partida. Ele, num foguete de perna esquerda no ângulo direito do goleiro Bruno, empata o jogo aqui em São Lourenço, Lolato.